Marketing de conteúdo Razões para aplicar na sua indústria. O maior desejo de toda indústria é alcançar um grande número de clientes fidelizados e ser reconhecida no mercado. Só que isso nem sempre acontece dentro das indústrias, especialmente nas que não utilizam o marketing de conteúdo em suas estratégias. E há uma explicação para essa estratégia ter se tornado indispensável para todos os ramos. Segundo uma pesquisa realizada pela Canuten Trends, 71% das empresas em 2017 adotaram o marketing de conteúdo como fonte de suas estratégias. No setor industrial, os benefícios do marketing de conteúdo não são diferentes. Isso, pois as estratégias requerem poucos recursos e são práticas e simples de aplicar, quer saber se vale a pena a sua indústria investir no marketing de conteúdo? Vamos explicar agora quais as quatro maiores razões para você alcançar mais clientes e aumentar suas vendas: o que é o marketing de conteúdo? O marketing de conteúdo basicamente se trata da criação e publicação de conteúdos ricos e relevantes. O intuito é atrair seu público-alvo e transformá-los em potenciais clientes. Normalmente, os conteúdos elaborados possuem como base solucionar algum problema que os leitores enfrentam, mostrando como fazer isso. O marketing de conteúdo produz conteúdos sobre as principais dores do seu público e oferece as principais soluções que eles podem alcançar, ou seja, é por meio da criação desses conteúdos que os clientes são atraídos, educados e passam a se interessar pelos produtos e serviços que sua empresa oferece. Principais Benefícios do Marketing de Conteúdo Agora que você já sabe do que se trata o marketing de conteúdo, vamos ver abaixo quais são os principais benefícios e por que você deve investir nesse ramo, aumenta a notoriedade da marca. Primeiro de tudo, quando um conteúdo bem elaborado e com relevância é produzido, a empresa responsável aparece nos mecanismos de busca dos sites de pesquisas. De outro modo, quando um leitor procura um assunto relacionado ao que sua empresa escreve, há chances dele encontrar seu conteúdo primeiro do que em outros sites. Por exemplo, um site de uma empresa que fabrica colher de dentina, ou que presta serviços de aluguel de empilhadeira ou de reciclagem de eletrônicos, pode captar mais clientes do que outros sites. Em razão de seus conteúdos produzidos com maior qualidade, gera valor. Além da maior visibilidade da marca, outro ponto muito importante é o de gerar valor para as pessoas e para a sociedade. Um conteúdo rico em detalhes e com domínio no assunto chama a atenção de qualquer pessoa interessada. Acima de tudo, também educa e conscientiza, o que é muito importante para diversos clientes. Aumenta o tráfego do seu site. Se seu conteúdo elaborado é publicado no site ou blog da sua indústria, com certeza você irá proporcionar um aumento no tráfego do site. Já que isso ocorre de forma orgânica, ou seja, sem a interferência de investimentos pagos, sua indústria ainda possui a chance de reduzir os custos. Ao reduzir custos, você consegue direcionar seus investimentos para outras estratégias, gera mais leads. Outro dos maiores benefícios do marketing de conteúdo é a geração de leads para a empresa um lead, por sua vez, é uma pessoa interessada em seus produtos e serviços e que está em alguma das etapas de venda. A partir daí, é possível criar estratégias para conseguir interagir com os potenciais clientes e aumentar as chances de fechar mais vendas, em vista no marketing de conteúdo. Vimos nesse post que, embora o marketing de conteúdo seja complexo por se tratar da produção de assuntos diversos, seus métodos são muito eficazes. Isso ocorre, principalmente, quando se refere ao aumento da visibilidade da marca, assim, sendo mais reconhecida pelos clientes. Além disso, um conteúdo significa repassar informações. E isso é um fator que pode ajudar e conscientizar pessoas e gerar valor para a sociedade. E não podemos esquecer da importância dos leads gerados através dos conteúdos, não é mesmo? As pessoas interessadas em seus assuntos podem se tornar clientes fidelizados no futuro. Gostou dessas dicas? Esse